foi preso, mestre. Johnny está trazendo no elevador velho. Foi preso, rapaz. Bem, vocês já tiraram bastante fotografia. Toma, agora basta. Quanto algazarra. E tudo isso só por minha causa. Vamos, aproveitem. Talvez seja a vossa única oportunidade. Bom trabalho, Johnny. Vamos se trancar e pode descansar o resto do dia. Uhum. Muito obrigado. E amanhã pode dormir um pouco mais. Olá, Ruth. Beca. Dentro de 12 horas, o russo morrerá.